Você que está conosco pela primeira vez, talvez ouvindo o essa igreja é uma igreja internacional. É, o nosso irmão Ronel, diríamos, é o pastor das, das nossas crianças, é ele que exerce esse pastoreio, cuidando, ah, caminhando com os pais. Ele é cubano, um irmão muito precioso, um homem de Deus, que Deus levantou na nossa geração e trouxe para o nosso país e, de modo particular, nesse. Nesses tempos, para a nossa cidade, onde ele tem recebido formação teológica no Seminário Presbiteriano de Brasília e segue aí servindo com muita alegria, com entusiasmo, encarando os desafios que não são poucos. Que grande bênção ter você e sua família aqui nessa noite, o povo de Deus, para esse tempo de adoração e de edificação. Nós estamos fazendo a exposição de um livro do Antigo Testamento, para aqueles que estão entre nós nessa noite, o livro de Ruth, então vocês são convidados a abrir. O livro de Ruth, no capítulo de número 4. Mas me permita, antes de ler o texto, fazer uma menção de alguma coisa que nos ajuda a entender essa, essa dinâmica da narrativa do livro de Ruth. E quando eu falo, eu não quero ah, ter uma animosidade de gosto com você. Fique à vontade para ter o seu gosto. Mas para mim, os bons filmes, os bons filmes, ele tem uma boa pitada de suspense, né? Todos que aqui me conhecem sabem que a minha esposa gosta de filme de ação, daqueles com muita metralhadora, muita bala. Mas mesmo num filme de ação, para mim, um bom filme ele tem que ter uma cena, um, um quê de suspense que envolve cena, música, aquela coisa toda que é preparado que vai nos envolvendo, né? Aquele suspense que faz o batimento cardíaco às vezes acelerar e dependendo da coisa ele vai como que diminuindo. O suspense que faz o espectador que está diante da tela perder o fôlego esperando o que vem agora, o que vem agora? E o livro de Ruth, ele tem muito disso. Ele tem muito disso. E o capítulo 3 nós vimos que que a narrativa ah, cria um suspense, será o que vai acontecer? A moça foi deitar aos pés do, do homem à noite e gera esse suspense. O capítulo 4, ele tem novamente essa pitada de suspense. Por quê? Porque diante da construção, nós fomos criando empatia pelo casamento de Boaz e Ruth. A gente vai torcendo, né? Vem, que vem essa cerimônia. De repente, surge um camarada e o camarada diz, não, eu tenho uma prerrogativa e eu quero, eu posso resgatar. Aí você fala, puxa vida... Né, se a gente parar aí, a gente fica decepcionado, né, porque a gente quer ver o desfecho das trocas das alianças entre Boaz e Ruth. Então, existe esse suspense ah, no capítulo 4 também. Mas vejam só, vejam onde nós paramos a semana passada, o domingo passado. Nós paramos no versículo de número 18 do capítulo 3, que diz assim: Então lhe disse Noemi, Espera, minha filha, até que saibas. Em que darão as coisas, porque aquele homem não descansará enquanto não se resolver este caso ainda hoje. Noemi ela tem uma vasta experiência, ela tem uma sensibilidade, mas sobretudo Noemi tem esperança. Ela tem uma expectativa sólida. Ela sabe diante do que ela já ouviu, do, diante daquilo que ela já presenciou, ela sabe que o resgatador vai resolver a questão. Ela não duvida disso. Pelo contrário, ela está muito certa disso. Ela sabe que ela mesma e Ruth não tem condição de resolver. O que elas podiam fazer, elas fizeram, mas doravante ela sabe que tudo está na esfera dos desdobramentos das ações do, do, do resgatador. Ela sabe também, e ela deixa isso evidenciado no versículo 18 que nós lemos. Ela sabe que aquilo que foi iniciado, numa conversa do resgatador com Ruth, vai ter um desfecho. Que dia? O entendimento dela é a convicção dela é, ainda hoje essa coisa vai acontecer e não é que Noemi tinha razão ela tinha razão a sua percepção é confirmada com louvor de uma maneira bastante impressionante e gloriosa no capítulo 4, como nós vemos nós podemos ver Noemi ela não pode prover um marido para Ruth mas Deus pode Noemi pode pensar pode orientar pode dar instruções, pode refletir, mas quem dá marido para uma mulher piedosa é o Senhor nosso Deus. Portanto, minhas queridas irmãs que aqui estão, Deus dá marido piedoso também às irmãs piedosas. Então, olha a confirmação então da expectativa dela. Capítulo 4, vou ler a priori o versículo de número 2 e 3, que diz assim: Boaz subiu à porta da cidade e assentou-se ali, e eis que o resgatador de que Boaz havia falado, ia passando. Então lhe disse: Ó oh, Fulano, chega-te para aqui e assenta-te. E ele se virou e se assentou. Então Boaz tomou dez homens dos anciãos da cidade, liderança, e disse: Assentai-vos aqui. E assentaram-se, diz a palavra de Deus. O que é que nós vemos nesses dois versos? É o que eu vou chamar o tribunal constituído. O tribunal constituído. Não é meu tema da mensagem, eu estou falando, estou sintetizando o que está que acontecendo no versículo 1 e versículo de número 2. Né? Porta da cidade. Se você fizer um apanhado nas escrituras do Antigo Testamento sobre esse, essa, essa expressão, sobre esses acontecimentos de homens que ficavam na porta da cidade, Ló, por exemplo, sobrinho de Abraão. Ele é considerado um juiz, ele ficava na porta da cidade para julgar as questões que envolvia a sociedade de Sodoma e Gomorra. Ele era um juiz. Obviamente que ele não foi ouvido e nem as pessoas consideraram. Mas a porta da cidade é um lugar onde as causas são resolvidas, onde são trazidas as causas importantes de relacionamentos e tantas outras coisas. Era na porta da cidade, era ali que as pessoas sentavam, se reuniam para tratar disso. Então a cena que nós temos aqui é como que uma cena de um tribunal. Tudo é colocado ali perante o tribunal e o tribunal está sendo instalado para que inicie uma sessão. E o que é que tem que constar nesse tribunal ali na porta da cidade? Tem que ter uma questão para ser resolvida. A questão tem. E Boas vai apresentar. Tem as partes interessadas. As partes interessadas aqui é Boas e o fulano, o senhor fulano, que o, o, o escritor não dá nomes. E as testemunhas precisam compor ah, esse tribunal, precisa estar ali. Então, é uma peça que ele coloca diante de nós. Tem todo o um encadeamento de ideias e de um ordenamento jurídico, digamos assim, de, daquilo que vai acontecer. Então, é a partir daqui que vai dar início ao processo de resgate. As partes interessadas estão ali, as testemunhas estão presentes: dez pessoas, dez anciãos, dez homens experientes, dez líderes reconhecidos, idôneos, que precisam acompanhar e ouvir o que será apresentado. Deu início, então, à sessão regular. É o que nós estamos vendo. Versículo 3 até o versículo 4. Disse ao resgatador: aquela parte da terra que foi de Elimeleque, nosso irmão. Noemi que tornou da terra dos Moabitas a tem para a venda. Está dando uma informação à parte interessada. Resolvi, pois, informar-te disso e dizer-te: compre-a na presença destes que estão sentados aqui e na de meu povo. O tribunal está ali, as testemunhas estão ali. Se queres resgatá-la, resgate-a. Se não, declara-me, para que eu o saiba. Pois outro não há senão tu que a resgate. E eu, depois de ti. Respondeu ele: eu a resgatarei. Eu a resgatarei. Noemi tem um campo. Ele está falando assim: olha, Fulano. Noemi tem um campo, como você bem sabe. Ela voltou dos Moabitas. Ela não tem mais marido. Os filhos morreram. E, Fulano, você tem a prioridade legal na lista. Na fila você é o principal. É como você quando você aluga um imóvel e está lá no contrato que se o proprietário resolver vender você será o primeiro a ser procurado se tem interesse, né, de fazer a compra. Você tem essa prioridade, né? Reza o contrato. É assim que funciona. É assim que funciona. E aí ele está dizendo: você tem interesse? Você tem interesse? E o porquê do procedimento, o porquê desse protocolo legal? de um texto de uma história que está tão distante de nós, para que a terra não fosse vendida para estranhos. Então, terras, propriedades de famílias de uma determinada tribo, a segundo a lei era assegurado que fosse vendido para aquele que fazia parte, que tinha laços de sangue biológicos, para que a terra não passasse a pertencer à herança a outras famílias distantes. Então, o que que o, o, que que o, o, o senhor fulano, o que que ele vê esse personagem que fica no anonimato aqui? Ele vê uma oportunidade de ganho. Ele vê uma oportunidade de ganho. Ele vê que ele tem as prerrogativas, ele atende, mas ele está de olho no investimento. Isso é um tipo de investimento para ele, quando ele escuta. Ele, ele, ele vê aquilo como um negócio. É certo que se ele fizer, ele estará cumprindo a lei, mas ele está com um olhar mais materialista. Ele não está olhando e percebendo o todo do desdobramento disso, do que, que isso envolve. Irmãos, e cá para nós, ah, tudo que um proprietário de terra quer é aumentar o seu patrimônio, é comprar as propriedades menores que estão ali vizinhas. Ele vai como que anexando. Um quilo, ah, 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 Como é que é a medida de, de um. Hein? Hectares. E por aí ele vai anexando, chacras, sítios, tudo que é possível para ele anexar. E ele se enriquecer mais, se tornar um homem pujante, poderoso, com esse patrimônio que vai aumentando. Quando ele escuta isso, ele diz, que legal, oba, maravilha, que oportunidade. Comprar a terra de uma viúva. Comprar a terra, veja só, porque olha só o, que ele, o raciocínio que está no negócio. Comprar uma terra de uma viúva velha. Que não tem mais possibilidade. Todos esses elementos que eu estou falando com vocês estão tá no bojo cultural daquele tempo. Que não tem mais possibilidade de ter filhos, de ter herdeiros, para depois reaver a propriedade de novo. Então, o que, é que ele pensa? Ela está velha, está pobre, não tem mais como ter herdeiro. Então, é minha. Eu vou comprar. Porque é questão de tempo. Essa mulher idosa, envelhecida, ela vai morrer, vai bater as botas, não vai demorar muito tempo. E aí, sim, eu não terei ah, essas. Essas possibilidades de riscos de que em algum momento um herdeiro chegue e se apropie de volta, porque a lei assegurava esse detalhe. Então, ele então tem essa mentalidade mais materialista: de posse da informação, ele não hesita, ele diz: Eu aceito resgatar. Porém, o que, é que ele está fazendo? Claro que ele recebeu a informação e Boás não argumentou sobre o outro elemento, né? ele não argumentou. Porém, a sua resposta, ela é precipitada. Respostas precipitadas. Conhece gente assim que é precipitado na fala, nas decisões, que não deixa as coisas terminarem e já está dizendo que vai fazer sem receber o todo da informação. Você já viu aqueles aquelas aquelas cenas que acontecem? Que vão se desenvolvendo, e a pessoa então, diligentemente, está disposta ou diz que vai fazer. O precipitado peca. Provérbios capítulo 19, versículo 2 diz assim: Não é bom proceder sem refletir, e peca quem é precipitado. Não é bom proceder sem refletir, e peca quem é precipitado. Há pessoas que são precipitadas. E às vezes nós também, em algum momento, somos precipitados, porque não nos inteiramos das informações em todo o seu bojo, em todo o seu pacote, para a gente avaliar direitinho se aquilo convém, se é possível dar esse passo. Elas ficam encantadas com informações parciais, daí dizem sim, sem, contudo, conhecer o todo, e elas não entendem a implicação. De todo o conjunto das leis, das cláusulas das leis, que são complexas e que exigem maior, maior amplitude dos deveres a serem cumpridos. Ele se precipita. Você tem sido rápido nas suas decisões? Você tem sido uma pessoa apressada nas suas decisões, nas suas escolhas? É verdade que existe o problema da procrastinação. Tem pessoas que são morosas demais. Lentas demais, postergam demais. Mas tem pessoas também que têm o problema dessa diligência, dessa rapidez demais. Pessoas assim, geralmente precisam, com a graça de Deus, se arrepender. Porque geralmente ah, acabam comprometendo determinadas coisas e determinadas pessoas. O que, é que esse homem traz? O que, é que a gente percebe nele, irmãos? Que ele tem muito interesse em terra muito interesse no que é material. Ele mostra esse interesse. Ele está interessado em resgatar a terra. Ele responde diligentemente porque ele tem interesse naquilo que é visível, naquilo que é palpável. Mas ele não tem interesse em vida humana. Ele tem interesse no que é concreto, no que pode quais os ganhos, quais os dividendos que ele pode ter, mas ele não quer ter trabalho com vida humana. Porque terra para ele dá menos trabalho do que vidas. Dá trabalho. Investir em vidas. Não é verdade? Dá trabalho. Criar família dá trabalho. Criar filhos dá trabalho. A mulher caminhar com a gente, a esposa, dá trabalho, não é não, mulheres? Hein? Fala a verdade. Dá trabalho, não é não? Dá trabalho. A gente entra, aquele romantismo, né? Lua de mel, essa coisa toda, mas depois a gente vê que o negócio não é fácil. Dá trabalho também para nós, sabia? Não fica aí rindo, não, falando, ah, ah bem, finalmente o pastor deu uma. Uma inflada na gente aqui, não? Vocês também dão dá trabalho. Às vezes mexer com terra é mais fácil, né? Esse homem percebe assim. Talvez eliminar ervas daninhas, né? Talvez ah, arrumar inseticida para matar alguma praga, alguma coisa que está atacando a lavoura. Mais gente dá mais trabalho, né? Exige mais do nosso coração, da dedicação. Então esse homem quando ele olha, ele fala sim. Mas daqui a pouco ele vai dizer não. Agora deixa eu te dizer uma coisa. O verdadeiro resgatador, o descendente de Boás, o Senhor Jesus, ele se preocupa com terra. É, ele se preocupa com terra. Essa terra que nós existimos, na qual existimos, ele vai transformar essa terra, ele vai resgatar essa terra. Essa terra, essa criação que geme, aguardando a redenção dos filhos de Deus, será redimida. Vocês sabiam disso? Será redimida. Mas o descendente de Boaz não fará isso em detrimento de vidas. Aliás, a redenção da terra e da criação acontece como resultado da redenção de pessoas, da redenção da igreja. Ele redime, redimirá a terra e a criação que está gemendo. Aguardando que os filhos de Deus sejam redimidos, mas Ele o fará por conta da redenção de gente. Ele se importa com gente, gente que tem vida pregressa, gente que tem um histórico que não é aplaudido, aplaudido que não é louvável. Gente como Ruth, gente como eu, gente como você, gente como nós, que as pessoas não dão nada, nem estão interessadas porque dá trabalho. Dá trabalho conviver com Fábio, não é fácil. Patrícia, que o diga. Mas o Redentor de Terras redime terras em consequência de redenção de vidas. Isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. O texto avança. Versículo de número 5 e 6 diz assim. Disse, porém, Boaz. Ah, e aí agora que vem, né? Diz porém Boaz, no dia em que tomares a terra da mão de Noemi, também a tomarás da mão de Ruth, a Moabita, já viúva. E aí aqui é que vem, aqui que a coisa, né, o ânimo pela redenção da terra vai arrefecer aqui, para suscitar o nome do esposo falecido, sob a herança dele. Então disse o resgatador, para mim não a poderei resgatar. Para que não prejudique a minha, minha aqui é a propriedade dele. Redime-a, redime-tu o que me cumpria resgatar, porque eu não poderei fazê-la. Eu, ó, oh, não está registrado, mas eu fico esperando que Boaz, né? Yes! <laughs> Era isso que eu queria. Porque ele está com o coração afeiçoado, né? Mas não só isso. Ele está com disposição para cumprir a lei. Já viram aqueles filmes americanos que tem ah, um julgamento lá na corte e aí tem o promotor, não sei se no nosso ordenamento jurídico, se isso se dá, ah, talvez o Heitor, a Cris, pessoas aí do direito possam dizer depois. Mas ah, aqueles filmes americanos, ali o promotor está argumentando e tal... E o advogado de defesa né está aguerrido e tal, tá oratória, defesa, aquela coisa. De repente, o promotor tira uma carta da manga. E aí o camarada fala assim: estou é, falando dos filmes, né? Aí o camarada fala assim: não, mas eu não estava informado, essa, eu não tinha recebido essa, essa informação, já vi esse tipo de coisa? Eu, não, eu acho que o no nosso ordenamento jurídico eu acho diferente, né? Olha, mas você não tinha me informado, meritíssimo, eu, eu, não, eu não tinha isso aí, não, né? Boaz tem uma carta da manga, né? Ele tem uma carta da manga. E ele, então. Vai mostrar para o camarada. E aí sabe o que ele traz aqui? Uma cláusula de esclarecimento. Eu introduzi para você informação sobre o direito que você tem da legitimidade de resgatar a Terra, mas agora eu quero trazer uma cláusula de informação, de esclarecimento. Eu vou introduzir isso. Ó, para resgatar a Terra é preciso casar com Ruth. Com que propósito? Então é, lembra o que eu falei? Ele, tá, ele, ele tinha na cabeça dele, estou resgatando uma terra que é de uma viúva pobre, envelhecida. Daqui a pouco ela morre e eu não corro o risco de perder a propriedade. Mas se eu me casar, se eu redimir a terra e tem uma mulher jovem, saudável, com potencial para engravidar e suscitar um herdeiro, então eu corro o risco não só de ficar no prejuízo daquilo que eu vou pagar, mas também da minha própria propriedade do que eu já tenho. Então, diante desses fatos, eu não quero seguir adiante com essa legitimidade que eu tenho, eu quero então estender e deixar o caminho livre para você. Porque a lei do resgate de terra eu estava disposto, mas a lei do levirato para casar com a mulher, para suscitar nome, para manter a memória de uma família por meio de um descendente, isso eu não estou disposto nem tenho interesse de levar adiante. Eu não sei quando a, a luz da Bíblia. Eu tentei olhar a, no Pentateuco para ver quando que essas duas leis passaram a interagir: a lei do resgate de terra e a lei do levirato. Eu não sei quando isso passou. Não, não ficou muito claro para mim na minha na minha pesquisa. Mas entretanto, quando Boaz diz, ele entende. Ele sabe que isso é legítimo. Ele sabe que é legal, porque ele não, não contra-argumenta, não, não apresenta uma objeção. Ele sabe que isso está vigorando e que está sendo praticado no meio do seu povo. E o que que Boaz está apresentando para ele? Olha, a redenção tem uma dupla responsabilidade nesse caso. A dupla responsabilidade. Resgatar a terra e fazer o resgate do nome de uma família. Se você decidir resgatar a terra, então você precisa entender que você vai fazer o resgate... Do nome de uma família, vai ter que casar com a viúva Moabita com Ruth. Ele estava disposto a aceitar a primeira responsabilidade. A segunda, eu não estou disposto a aceitar. Eu não quero cumprir a lei do levirato. Da terra, tudo bem. Mas casar e com essa moça para, para avançar nessa, nesse quesito, dessa responsabilidade, eu não quero. Eu não quero. Irmãos, aqui. Mais uma vez Boaz cresce nessa sombra que projeta para o Senhor Jesus. Porque Boaz ele tem disposição para cumprir a lei em sua inteireza. Eu vou repetir para você, aqui Boaz cresce novamente com essa sombra que projeta luz para o Senhor Jesus. Por quê? Porque ele tem disposição para cumprir a lei na sua inteireza, não parcialmente. Ele está disposto, ele conhece o teor da lei, ele está disposto a cumprir toda a lei. O seu ato vai além da obediência à lei. É um ato de amor sacrificial que Boás está disposto a fazer o que o outro resgatador não estava disposto. E se Boás é essa sombra que ergue-se e projeta para alguém maior, Cristo é exatamente assim. O Senhor Jesus é exatamente assim. O Senhor Jesus, ele atende todos os quesitos da lei para ser o resgatador legítimo de um povo, de pobres, de gente que não tem gente para cuidar delas, de gente que não tem gente para resgatá-las e protegê-las. O Senhor Jesus, ele obedece à lei de modo integral. Para resgatar um povo. Mas ele, quando ele o faz, ele não faz só pelo prisma da obediência, ele faz pelo prisma do amor sacrificial, da entrega que ele será submetido. Ele obedece à lei. E o que ele faz? Ele faz por amor a Deus e por amor a um povo. Isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. Quando o Senhor Jesus veio, como descendente de Boás, de Boás e se encarnou, ele veio para obedecer a lei, a lei do resgate, que era preciso que ele pagasse o preço, não com moedas, não com ouro, não com metais preciosos, não com pedras, pedras valiosas, mas com o derramamento do seu próprio, próprio sangue, com a entrega da sua própria vida. E ao fazê-lo, ele estava cumprindo o que a lei exigia e estava também demonstrando o seu grande amor pelos inimigos de Deus. Que coisa extraordinária. Mas, irmãos, Há uma coisa aqui que é muito linda de se ver. Porque a lei do Levirato é a lei que assegura, que foi criada para dar continuidade da família. Continuidade da família. Ela cuidava da preservação de um nome, de uma família, de um clã, das tribos de Israel. Para que ela não fosse extinguida, não fosse dizimada, deixasse de existir, caísse na. A, no aspecto obsoleto do esquecimento do passado. Com isso, o que, o que está acontecendo é que o casamento que vai ter os, teus, os seus desdobramentos, que vai caminhar para a cerimônia de casamento, ele vai dar ah, esse formato legal de dar continuidade à família, preservação da família. Irmãos, isso aqui é tão importante a gente dar uma pausa e observar. Sabe por quê? Porque a família. A família tem estado sob ataque constante. A sua família, a minha família, a família da Aliança tem estado sob ataque constante. E quais os instrumentos que nós temos à nossa disposição para trazer essa compreensão da da continuidade da família da Aliança para que ela não pereça, não deixe de existir? Uma das coisas que nós podemos observar à luz desse texto é que não se deve inverter a ordem. O que, é que eu quero dizer com isso? Não se deve dar mais valor a coisas do que família. Quantos aqui me entendem? Faz assim com a mão. Se nós queremos preservar a nossa família, com sacrifício, com amor, com obediência, nós precisamos seguir a ordem correta, a prioridade correta. Não podemos dar mais valor terra, propriedade, casa, carro, investimento nas ações do que família. Porque isso faz com que a família seja esquecida e daqui a pouco essa família, como família da Aliança, deixe de existir. Boaz compreende, essa família não pode deixar de existir. Ela é um tronco da genealogia. É por meio dela que vai perpassar a, a, a semente da esperança, da vida do Messias. Então ele tem disposição, tanto para obedecer, como para evidenciar amor sacrificial. Porque ele entende que família é mais importante do que terra. Meus irmãos, como que isso é importante para nós? Porque nós fomos inoculados com um veneno materialista e, às vezes, no afã de ganhar mais, de acumular mais, nos esquecemos da família, não do nome, do sobrenome Caetano. Isso aí não tem muita relevância, não, sabe? Mas do nome de uma família que vai perpetuando os valores do reino, dando visibilidade ao reino de Deus. Precisamos agarrar-nos às verdades eternas, aos valores do reino de Deus, que não podemos abrir mão. Cuidado para não perder a sua família. Cuidado para não perder os seus filhos. Naquilo que compete a você, que está na, é, na sua esfera de responsabilidade, sacrifique-se se for preciso. Pode dormir até mais tarde e ter que levantar mais cedo para investir na sua família, para que ela seja mantida e seja preservada e tenha condição de dar continuidade. Versículo de número 7 e 8, nós temos aí o que, o que vem a seguir, que é preciso atestar a declaração do que o camarada fez. Cadê o carimbo? Vamos carimbar esse negócio aqui então, né? Esse negócio só de palavra não está não valendo, não. Precisamos documentar esse negócio aqui. Levar no quartório, lá no tabelião, para o tabelião. Hein? Bater o carimbão lá e dizer: não, está tudo certo. Está dentro da legalidade. Então vem um elemento que é muito distante de nós, né? Este era, outrora, versículo 7. O costume em Israel, quando, quanto a resgate e permutas. O que queria confirmar qualquer negócio, tirava o calçado, tirava o sapato e o dava ao seu parceiro. Assim se confirmava negócio em Israel. Disse, pois, o resgatador a Boás, compra a tu e tirou o calçado. Eu estou desistindo. Estou desistindo, as testemunhas, os dez anciãos, são testemunhas de que eu estou abrindo mão e deixando o trânsito livre para você cumprir a legalidade da lei. É um princípio cultural, um valor cultural. Não está mais em voga até onde me consta, né? É a cerimônia, a cerimônia. a de tirar o calçado era uma forma legal de desistência do negócio, desistência do negócio. Não vou tirar por causa do chulé, tá? E eu também não estou desistindo de nada aqui nessa noite, não. Tá certo? Boas testemunhas, vocês estão aqui, né? Com a cerimônia, eu estou abrindo mão de promover o resgate da Terra e você então é o próximo da fila, e aliás só tem você. E aqui então está sendo formalizado o compromisso, o compromisso da desistência. O compromisso da desistência. Mas será que a gente pode tirar de um valor cultural como esse um princípio para a nossa vida, para as nossas relações, onde as pessoas às vezes não têm mais palavra e nem dão valor à palavra que elas falam? Mudam rapidamente, será que a gente pode tirar um princípio? Aqui nós podemos tirar sim um princípio moral para as nossas relações, o princípio do compromisso, do compromisso com as pessoas, com aquilo que nós falamos. Às vezes nós não assinamos, e dentro das nossas relações familiares e cristãs e de trabalho, não assinamos documento promissório, nem vamos ao cartório, mas a palavra de um crente já devia ser um penhor muito grande. Devia ser, quando nós falarmos uma coisa, eu quero só lembrar vocês o que o Senhor Jesus disse sobre isso uma vez, quando ele está falando de voto, se é legítimo fazer voto, fazer juramento. Ele falou o seguinte: seja o vosso sim, sim e não, não. O que passar disso é de procedência maligna. O que Jesus está falando é o seguinte: olha, a palavra de um crente, de um crente tem que ser um negócio tão certeiro que ele não precisa fazer juramento, que ele não precisa fazer voto, que ninguém vai duvidar que ele vai cumprir aquilo. Irmãos, nós temos que ser pessoas de palavras. Nosso compromisso com os valores eternos precisa fazer com que as pessoas considerem as nossas palavras num, num momento, numa, numa sociedade, num tempo em que as pessoas não dão mais valor aos compromissos. Não dão mais valor. Eu não sei, talvez eu já tenha contado isso aqui, mas por amor, né reverendo Robson? Aqueles que não ouviram, a gente conta de novo, né? Neomar. Quando eu iniciei o pastoreio, o ministério pastoral lá na primeira igreja, o Hernandes falou assim: Meu filho, somos cidadãos dos céus, para lá nós vamos, nós anunciamos essa verdade, mas enquanto nós estivermos aqui, nós somos, temos responsabilidade com a família. Então pense em comprar uma casa. Aí eu pensei. Só que cabeça do homem rural, eu fui lá na Caixa Econômica fazer a, aquele simulado lá. E aí, quando faz o simulado, a cabeça do homem rural ele pensa assim, ele soma o, o financiamento e fala: quantas casas dá para eu comprar? Então você está pagando X, Y e depois, né? Paga três, quatro casas. Né? Não estou desestimulando você não, estou nesse processo, tá? Estou nesse processo. Eu estou igual o caso que falou, quando terminar de quitar dele, vai dar um churrasco. Eu também, em 2050, a gente dá um churrasco aí também. Está certo? Então o que, que acontece? Aí eu, eu fiquei desestimulado, eu falei, não, sem chance, eu, que isso, eu não vou dormir com esse negócio debaixo do travesseiro aí, Preste tanto de anos aí. Aí um presbítero falou assim: rapaz, faz um consórcio. Consórcio naquele tempo era melhor, né? hoje eu não sei como está. Chama um corretor para ele te esclarecer, etc. e tal, e você vai pagar a taxa. Agora só tem um porém, pode sair no início, sair no mês, sair no final. Tem que ter paciência. Aí oramos, conversamos em casa e tal. Fizemos. Não, fizemos não, conversamos com o corretor. Aí o corretor veio e trouxe o esclarecimento né, de uma determinada empresa. E nós ficamos de pensar e orar. E eu falei com ele: se nós decidimos fechar negócio. Então nós vamos fechar com você, a nossa palavra. O cara que está apresentando que é corretor, ele fica na esperança, é, é o ganho dele, é o rendimento dele, é a comissão dele. Irmãos, na semana seguinte eu descobri que uma ovelha do nosso pastoreio que ia casar, que estava, sabe, a pega aqui, pega um pouquinho ali para casar, aquela coisa toda, né, lutando para casar, na pressão, o cara está aproximando tal. O cara era da mesma empresa. E ele falou, não, pastor, você vai ter que comprar comigo. Eu falei, ô oh, meu irmão, Rapaz, você não sabe como meu coração está apertado, mas não vou poder fazer. Porque uma pessoa já prestou serviço e eu penhorei a minha palavra. Eu disse que se tiver de fechar negócio, por esta empresa, eu vou fechar com ele. Então, você me perdoe, mas eu não vou voltar. Irmãos, fechamos negócio. Poucos meses depois, aquele homem testemunhou que ele havia entregado a sua vida ao Senhor Jesus e ele considerou essas coisas também. Claro que o evangelho foi pregado, mas ele considerou como que um crente lida com essas coisas que eu podia ter ah, dito ligado para ele falou, não precisa vir não. Mas a palavra de um crente precisa ter valor, compromisso. Nós não podemos dizer uma coisa depois da pessoa falar que nós somos mentirosos. Então nós aprendemos sim com o valor cultural, o valor cultural. Agora Boás vai assumir o compromisso. Vejam aí, versículo 9 e versículo 10. Então Boás disse aos anciãos e a todo o povo: sois hoje testemunhas de que comprei da mão de Noemi tudo que pertencia a Elimeleque, a Quileon e a Malon. E também tomo por mulher Ruth, a Moabita, que foi esposa de Malon para suscitar o nome desta deste sobre a sua herança, para que este nome não seja exterminado dentre seus irmãos e da porta da sua cidade. Disto sois hoje testemunhas. Que maravilha, hein? Boaz é um homem de palavra. Ele é um homem de palavra. Ele fez uma promessa, não fez? Sim ou não? Fez, onde está? Está lá no capítulo 3, no versículo 13. Fica-te aqui esta noite, e será que pela manhã, se ele te quiser resgatar, bem-estar, que te resgate. Porém, se não lhe apraz resgatar-te, eu o farei. Tão certo como vive o Senhor. Deita-te aqui até amanhã. Se o homem da prioridade não quiser, eu farei o resgate. Que para ele não era penoso, né? Não é verdade? Então veja só, acompanhe o que está que acontecendo na narrativa. O tribunal está tá, tá instalado, a sessão começou, o processo está em curso e agora esse tribunal que recebeu o processo a, a, a priori que está acompanhando, esse, esse mesmo tribunal ele precisa acompanhar a legalidade e a decisão que está sendo tomada. As testemunhas que, são, que foram convocadas são as mesmas testemunhas que vão acompanhar e dar legitimidade à aprovação daqui. Por isso que Boás fala assim: hoje vós sois testemunhas disso, que eu estou comprando a propriedade, resgatando a propriedade, e vou tomar a Moabita para ser, para ser a minha esposa, a minha mulher. A minha mulher. Boaz está assumindo definitivamente o seu papel de resgatador. Não se trata de uma questão teórica, de uma questão só de atender os quesitos da lei de Deus, como nós já falamos aqui. Ele leva isso para o aspecto concreto da vida. E o que, que acontece, irmãos? Ruth definitivamente ela está sendo o alvo do resgate e Boaz é o resgatador por excelência. Ruth está experimentando essa manifestação livre da graça de Deus. Que vem ao seu encontro, que atrás, traz, que traz refrigério, que traz aconchego, que traz esperança, definitivamente para o seu coração. Ela está experimentando o favor da graça. Agora, quem realiza o papel de resgatador é o cumpridor da lei. É o cumpridor da lei, porque o cumpridor da lei é alguém que obedece à lei e é alguém que ama as pessoas. E Boaz ele faz isso. Ele faz isso. Ruth está experimentando graça, o movimento da graça. Não mereço nada, não fiz nada por merecer. Veio de outro povo, experimentei coisas terríveis na vida. Eu tenho marcas na minha alma, mas de repente há esse movimento da graça na direção dela para transportá-la para um status que lhe será conferida, conferido no meio do povo da aliança, do povo de Deus, do Deus de Israel. Boaz tem legalidade para fazer resgate temporal. Mas é o descendente de Boás que tem a legalidade para fazer resgate para uma dimensão eterna. É o Senhor Jesus que disse: "Eu não vim revogar a lei, eu vim cumprir a lei". Ele se entrega por amor. Ele se entrega com uma maior demonstração de amor do amor de Deus para nos dá uma redenção eterna. Não uma redenção temporal que fenece, que está nessa esfera. Que está nessa esfera. Quando ninguém mais tinha competência, irmãos. Quando ninguém mais tinha competência para resgatar os pobres pecadores. Eu, você, todos nós que aqui estamos. Ninguém mais podia. Apareceu o Senhor Jesus. Aquele com quem... O Pai tinha firmado o acordo lá na eternidade, o Pacto da Redenção. Aquele que veio para cumprir o Pacto da Redenção e o Pacto da Graça, estabelecido para a Igreja, para os eleitos de Deus. Ninguém tinha disposição, ninguém podia fazer, mas o Senhor Jesus podia fazer e o fez definitivamente. Atestou a legalidade da lei, cumpriu com a legalidade da lei, tudo que a lei exigia, o Senhor Jesus vem e ninguém mais podia fazer o que ele fez e ele faz definitivamente para a nossa redenção. Bendito seja o Senhor Jesus, versículo 11 e 12. Todo o povo, eu fico pensando que quando é chamado ali o fulano e as dez testemunhas, né? O povo sabe que tem um negócio importante acontecendo lá na, cidade, na entrada da cidade. Vamos para lá e todo mundo fica de olho, né? com os ouvidos, né? estica até para ouvir. O que, é que ele falou mesmo? Né? Então, diz aí o texto: Todo o povo que estava na porta e os anciãos disseram: Somos testemunhas, o Senhor faça a esta mulher que entra na tua casa como a Raquel. E como Alia, que ambas edificaram a casa de Israel. E tu, Boaz, arte valorosamente em Efrata, e faze-te nome afamado em Belém. Seja a tua casa como a casa de Pérez, que Tamar teve de Judá, pela prole que o Senhor te der desta jovem, louvado seja o Senhor nosso Deus. Vamos carimbar essa, essa legalidade aqui do que do está acontecendo, é o que as testemunhas estão fazendo. Sabe o que eu vejo aqui? Eu vejo aqui esses homens que vêm para compor o tribunal, essa sessão que se iniciou, ela, ela tem um outro papel agora um outro papel. Agora, as testemunhas estão ali, os anciãos e o povo. Não para julgar, ou ver o desdobramento da causa ser julgada, mas para abençoar. Ela sai de um formato de tribunal para um formato de congregação, de gente que olha, gente que aceita, gente que recebe aqueles que vieram com traços os mais diversos possíveis, com as mais diversas marcas, que às vezes nós como que criamos paredões para impedir, mas de repente, quando a graça se movimenta e traz essa pessoa, a congregação se levanta e diz: é um de nós, e é um com nós. É povo de Deus conosco agora. É o papel da congregação abençoando os nubentes. É a igreja celebrando o casamento de um homem e de uma mulher. É a congregação, como que, proferindo palavras, orando e levantando as mãos para que as coisas sejam de fato abençoadas pelo Senhor nosso Deus. Irmãos, como que a igreja precisa aprender a celebrar. Ah, os novos núcleos familiares, os novos jovens que estão casando. Como que a igreja precisa se levantar com euforia e dar graças a Deus por isso e abençoar os novos, os novos casais? Porque isso demonstra como que a perenidade da agência do reino de Deus em terra na sociedade corrompida. Os anciãos e o povo vibra com isso. Não tem nenhum receio com o passado de Ruth. Não tem nenhum é, resquício de, de alguma dúvida. De de fato se ela é, ela é convertida de fato. Não! O caminho já foi pavimentado. Ela chegou. Ela buscou auxílio. Debaixo das asas de Deus. E agora um homem se casa com ela. E todo o povo celebra. E o povo abençoa. O que está acontecendo. E eles falam. Uma coisa aqui que é fabulosa, que tem a ver com, com prosperidade e bênção da fertilidade. Por quê? Porque está tratando aqui de uma tribo. Qual é a tribo? Qual é a tribo? Não é pergunta retórica. Ajuda-me a pregar nessa noite. A tribo é a tribo de? E é da tribo de Judá que virá o Senhor Jesus. Ao mesmo tempo que ele avança para essa dimensão dessas duas matriarcas que fizeram e a partir do ventre dessas mulheres vieram homens e que fizeram com que Israel tivesse as doze tribos, das doze tribos surge uma nação. Ele está falando assim como aconteceu com essas mulheres impossibilitadas de dar luz, de ter filhos, de ter uma prole tão grande. Que seja assim também com Ruth. Ruth foi casada há quanto tempo? Um bom tempo. Não, não teve filho. É bem provável que o escritor está querendo mostrar o seguinte: Olha, Raquel e também, de alguma forma, Lia não tinham condição de ter filhos. E Deus fez com que essas mulheres tivessem condição biológica de engravidarem. E dessas mulheres. Veio Israel, a casa de Israel, o que nós conhecemos de povo da aliança nessa dimensão. Deus usou essas mulheres. Nós rogamos a Deus que abençoe também Ruth. Que o passado de Ruth, que o recomeço de Ruth, não tenha nenhum aspecto, nenhum resquício com o passado. De dúvida, vai germinar. O útero será saudável e ela vai ficar grávida. Assim como aconteceu com as matriarcas, também acontecerá com ela. Tanto é assim que me parece, que é assim que se você vai para o versículo de número 3, dando um spoiler, versículo 13 diz assim: assim tomou Boaz a Ruth, e ela passou a ser a sua mulher, e coabitou com ela. E o que, que aconteceu? O Senhor lhe concedeu, é bem provável que ela não tinha condição de ter filhos, mas o povo de Deus, os anciãos, a liderança, o povo levanta-se e abençoa. Irmãos, nós precisamos começar a abençoar pessoas em nome do Senhor Jesus. E Ruth definitivamente aceita como filha da aliança, como pertencente, Tiago, a filha de Abraão. Aceita. Nós estamos preparados para aceitar aqueles que professam verdadeiramente a fé, mas que vêm com um passado estranho? Nós estamos dispostos, despreendidos de tradições, de tradicionalismo e disso, daquilo outro, para falar assim: é movimento da graça. Se se converteu de fato, se professou a fé no Senhor Jesus, se se arrependeu de fato, faz parte do povo de Deus. Em que situação? Numa questão pública. Questão pública. O que está acontecendo é que o escritor, quando avança nessa primeira parte que nós estamos, né, ele está projetando luz para o futuro, como que nos preparando para o que virá, para o desfecho. Nos preparando para algo maior. Quando ele diz: Seja a tua casa como a casa de Pérez. Que Ditamar teve de Judá pela prole que o Senhor te der desta jovem. Você olha lá no capítulo 50 do livro do Gênesis, quando Jacó está abençoando seus filhos, ele diz que de Judá vai surgir aquele que tem o cetro, aquele que vai governar, aquele que diante de quem todos vão se curvar ao seu reinado, ao seu governo. Percebe que ele está nos preparando? Eu estou preparando vocês porque nessa preparação está duas coisas. Quais são as duas coisas? Semente, semente da mulher. No plano da redenção sempre tem uma mulher e sempre tem um menino. Tem uma mulher que vai dar luz, uma mulher vai dar luz, um menino. E esse menino de alguma forma ele projeta luz naquele que virá para pisar a cabeça de satanás. Seu calcanhar vai ser ferido, mas ele vai esmagar a cabeça de satanás. E de que tribo ele vem? Da tribo de Judá, da tribo de Judá que ele virá. Então ele que meio que nos prepara para dizer: logo, logo virá o grande rei. Logo, logo virá o grande rei, o Messias prometido. A gente começa a ler o livro. De Ruth, a impressão que a gente tem, no momento inicial, quem não conhece o desfecho da história, a gente tem a impressão que tudo está fadado ao fracasso. Parece que tudo está colapsando. Está colapsando. É marido morrendo, é filhos morrendo. Porém, de repente, você começa a ver nas entrelinhas do texto e da história, as mãos invisíveis de Deus atuando, agindo, alterando. Refazendo, reconstruindo, pegando aqueles cascaios das histórias, das vivências das pessoas e dando forma a um edifício, uma casa bonita, bela, com luz, com cores, de uma maneira deslumbrante, deslumbrante. Para Boaz, irmãos, para Boaz, o resgate de Ruth não se trata de uma obrigação somente, trata-se de um gesto de amor de um gesto de amor sacrificial e o que Boaz faz como uma submissão como um coração que se rende ao que a lei está dizendo que é para fazer aponta para o Senhor Jesus porque o Senhor Jesus fez exatamente isso habitou entre nós como um como nosso legal representante obedeceu a lei e o fez não só por obediência, mas também por amor, para redimir um povo. Ninguém disse Jesus, ninguém tem maior amor do que este: de dar alguém a própria vida em favor dos seus amigos. Disse o Senhor Jesus. Que verdade gloriosa. Eu quero convidar você a nesse momento a render graças a esse Deus a se curvar diante desse Deus quem sabe você vê aqui a sua história é uma história que você mesmo tem vergonha de contar que você mesmo fica abatido quem sabe você vê aqui e você está desesperançado nós estamos na presença do Deus da aliança do Deus que altera circunstâncias e corações Deus que pega os retalhos da nossa vida, desconexos, e faz uma junção disso. Pelos, pelas linhas da graça de Deus, costura tudo de novo e dá um formato belo de restauração, de beleza, de amor, de refrigério, de esperança, pujante, vigorosa. Viva a esperança, como diz o conceito bíblico. Basta você reconhecer o Senhor Jesus como Salvador, como Senhor, como o Rei que há de reger sobre a sua vida, e você vai ter um início de uma transformação do coração, da mente, de um novo jeito de ver a vida. Convido você a ficar em pé e a orar nesse momento. Querido Deus, Quanta beleza, quanta graça. Nessa noite nós aqui experimentamos nesse ajuntamento. Nos passos da liturgia, o Senhor Deus já nos, nos envolvia com seus braços. Com a Sua graça que permeia este lugar e que está sobre nós. Leituras, canções, orações, recepção de irmãos. E chega um momento como esse. Abrimos o texto santo e tanta riqueza, e quanta graça, e quanto refrigério, e quanta instrução para o nosso coração. Receba o nosso tributo de louvor, Senhor. E, Senhor, assim como o Senhor Deus agiu lá no passado, tem agido no dia de hoje, e certamente continuará a fazê-lo, atue na vida de pessoas que aqui estão nessa noite, surpreendendo-as com a tua presença, dando uma guinada na história, alterando coração e mente, e fazendo com que o refrigério concedido a partir do nosso resgatador, o Senhor Jesus, seja experimentado por todos nós aqui nessa noite de uma maneira extraordinária. Oramos, Senhor nosso Deus, para que esta semente poderosa encontre lugar nos corações. Preparados pelo o teu espírito e que germine e produza muitos frutos nessa noite. Livra-nos de sermos acumuladores de informações, que as informações bíblicas reverberem na nossa dinâmica de vida, nas nossas decisões, nas nossas reflexões, na condução da nossa vida e da nossa casa. Faz isso, por amor do teu filho Jesus, o Rei da Glória, no nome de quem nós oramos. Permita que a igreja tenha uma igreja uma semana vitoriosa, feliz. Guarda-nos do mal, livra-nos de nós mesmos, do diabo e do mundo e torna-nos vencedores em Cristo Jesus. É a nossa oração, com ações de graças. E que a graça do nosso grande Deus, Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus o Pai, que a comunhão e a consolação do Deus e Espírito Santo repousem e permaneçam com todos nós, igreja de Deus aqui reunida. E espalhada por toda a terra, agora e sempre, e a igreja cante.